qualidade de vida. Oferecimento Unicred, prosperidade sem perdedores. Mediar Nutricionista, especialista em atendimentos nutricionais para gestantes, doenças hepáticas e protocolos detox. Quatrum, soluções empresariais. Na hora de escolher a melhor internet, escolha a Amigo. Visite o site sejaamigo.com.br e saiba mais. A espiritualidade diminui a ansiedade, a depressão e o estresse. Ela é uma importante aliada da saúde mental e, consequentemente, da saúde física. Aqui no Brasil, a Sociedade Brasileira de Cardiologia e o Instituto de Psiquiatria da USP têm investigado o quanto a espiritualidade do paciente auxilia na cura de doenças físicas e também psíquicas. A relação entre saúde e espiritualidade é o assunto do Saúde e Qualidade de Vida de hoje, que já está entrando no ar. Olá, estamos começando mais uma edição do programa Saúde e Qualidade de Vida. E hoje eu recebo aqui no nosso estúdio para falar sobre a relação entre saúde e espiritualidade o doutor Adair Marques, que está aqui conosco, que é médico homeopata e acupunturista e também é adepto da doutrina espírita. Doutor Adair, seja muito bem-vindo, prazer em tê-lo aqui no Saúde e Qualidade de Vida para falar sobre, né, um assunto, um tema tão importante quanto este, doutor. Obrigado por ter vindo. É um prazer para mim estar aqui neste programa e poder colaborar alguma coisa dentro desse nosso entendimento. Doutor, para nós já começarmos então o nosso bate-papo aqui, já quero lhe perguntar, doutor, para a medicina, qual é o conceito de espiritualidade, doutor? É até muito interessante. Uma coisa é a religião, a outra é a religiosidade e a outra é a espiritualidade. A religião são essas diferentes formas como as pessoas se agrupam, né, para exercer determinados rituais, determinados dogmas. Então, tem várias religiões no mundo. A religiosidade, assim como a espiritualidade, é o que tem importância na saúde em relação a essa medicina moderna, integrativa, que nós vamos conversar. A religiosidade é o grau de aderência da pessoa com a religião que ele professa, a fé que ele tem, né, isto é a religiosidade, ele faz aquilo que ele acredita, ele faz aquilo que ele estuda, ele faz aquilo que pregam para ele. De acordo com a religião que Exatamente. Ele tem, doutor. Exatamente. Então, no fundo, todas as religiões são muito boas, desde que as pessoas tenham religiosidade e cumpram aquilo que é da sua religião. Já a espiritualidade é um pouco mais ampla, ela não é uma religião em si, mas ela cabe em todas as religiões e é essa relação que nós temos com o transcendental, né, com o divino, né, com a nossa maneira de ser, com as nossas atitudes corretas, ética e moral. Então, a pessoa pode ser altamente espiritualizada e não ter religião nenhuma, entende? Porque não depende da religião, depende das atitudes, do comportamento dessa pessoa no dia a dia, na relação com as outras pessoas, na relação com o mundo, nas suas atitudes corretas e principalmente também no entendimento de que existe alguma coisa além deste mundo material onde nós vivemos. Isso é espiritualidade. Doutor, e toda, fiquei aqui quando o senhor comentou da questão da que a pessoa pode ser completamente espiritualizada e não ter religião, né? Mas toda a pessoa que tem religiosidade, que tem uma religião, obviamente, ela é espiritualizada. É isso? É espiritualizada, exatamente. Ah, sim, porque senão ele não estaria realmente fazendo o correto em relação às práticas da sua religião. Seria apenas uma para ver, assim, para inglês ver, mas não a atitude. O que importa mesmo é a atitude da pessoa, acreditar naquilo, a fé, a oração. Isso é o que importa para a pessoa ter, assim, benefícios em função da religiosidade e da espiritualização.
Doutora, a espiritualidade, digamos, dá para se dizer que é algo mais profundo à medida que a religiosidade, né, como o senhor explicou, a pessoa ela é adepta a uma certa religião, ela pode mudar de religião. Então, dá para se dizer que a espiritualidade é algo completamente diferente e algo mais exato, profundo? É muito mais ampla. Muito mais ampla. Não é segregante, ela é ampla, né, abrangente. Isso é espiritualidade. Sabe que, em relação com a medicina, houve uma época, sabe, em que a medicina e as religiões eram muito entrelaçadas. E essa união entre as duas sobreviveu até meados do século XVII, quando René Descartes, o filósofo francês, para separar os conflitos que havia entre a medicina e a religião extremamente dogmática que imperava na época, resolveu separar esses dois aspectos do nosso ser. Então ele diz assim: existem doenças do corpo e doenças da alma. As doenças do corpo são da responsabilidade do médico e as doenças da alma da responsabilidade do sacerdote. Ficava assim separado esses dois aspectos, em que um não deveria se imiscuir na vida do outro. Esse modelo, que é o que nós chamamos de paradigma mecanicista, ou materialista, ou cartesiano, é o que imperou e impera ainda na maior parte das escolas médicas do mundo. A nossa, por exemplo, quando a gente se formou, era assim, um aspecto de religiosidade, de espiritualização, não cabia. Cabia a parte anatômica, funcional, a bioquímica, né, que é a parte do corpo propriamente dita. Mas hoje, só para encurtar um pouco o caminho e ser mais claro, esse paradigma está mudando, né? Já está havendo um entrosamento entre as questões da medicina do corpo e essas questões da espiritualidade, da fé, da oração, né, que as pessoas têm. E bem como colocaste na abertura do programa, né, no Brasil a Sociedade de Cardiologia e a de Psiquiatria são os que mais se interessaram por isso. E no mundo, tudo começou com os trabalhos do professor Harold Koenig, da Universidade de Duke, que revolucionou o ensino da espiritualidade no curso de medicina. Porque ele provou, eu sei, que a oração, a fé, a religiosidade interfere profundamente na recuperação da saúde dos pacientes enfermos e que tem também um efeito preventivo. Te digo mais, hoje nos Estados Unidos praticamente todas as faculdades de medicina têm no seu currículo um curso de saúde e espiritualidade, né? Da importância que hoje é dada em todo mundo. No Brasil ainda estamos engatinhando, e os cardiologistas são os que estão mais despertando para isso, o que até é muito interessante e significativo, porque o núcleo do trabalho do cardiologista é o coração, que é um dos nossos órgãos mais importantes, banhado pelas energias do quarto chakra, este vórtice de energia, que por sinal, o sentimento deste chakra é o amor, né? Então faz sentido que os cardiologistas são os que estão mais interessados nisso, porque eles veem mais facilmente essa relação que tem entre a fé, a oração, a meditação, a religiosidade, a espiritualização e a saúde dos seus pacientes. Doutor, isso então era algo que há um certo tempo era inadmissível. Não se falava. Não existia isso. A questão espírita, a espiritualidade dentro da medicina. Não se falava. Isso aqui não é coisa assim. Isso aqui. Quer rezar, reza. Quando eles iam dizer assim, graças a Deus, doutor. Não, graças a Deus não. Graças a mim que te tratei. Então, tínhamos médicos que eram assim, extremamente materialistas. Hoje, essas figuras estão desaparecendo. Essa resistência com o tempo foi mudando completamente. Está mudando. Eu acredito que hoje, praticamente todos os médicos entendem, porque isso já não é mais uma questão de religião, é uma questão de ciência, né? A relação que tem entre a fé do paciente, a religiosidade, a oração, na recuperação da saúde, né, e na prevenção das doenças. Hoje isso já é uma ciência. Doutor, e como isso foi mudando? Por que isso foi mudando ao longo do tempo?
porque justamente porque foram sendo, foram acontecendo comprovações, a que o senhor atribui? Não, foi o que eu te falei. Então, no mundo, o Koenig foi o que observou isso, né, considerando que, veja bem, a maior parte dos pacientes são religiosos. A maior parte das pessoas que consultam comigo, que falam contigo no dia a dia, tem fé. Né? Rezam e tal, e acreditam que existe um ser superior que controla tudo. Então, pode até o médico ser meio ateu, mas os pacientes, a maior parte deles, são religiosos. Então, ao observar que pacientes com religiosidade, pacientes que rezavam, né, melhoravam mais rápido, se recuperavam com mais presteza, respondiam melhor ao tratamento, então começou a despertar a pesquisa das pessoas. Então, os cardiologistas aqui observaram isso com muita propriedade, a diferença que tem, né, os pacientes que são religiosos e os pacientes que não são. Aquelas pessoas que se preocupam com o outro muito mais do que se preocupar com si, consigo, isso é espiritualização. Esses se recuperam mais rápido do que aquele que se preocupa só com ele mesmo. Então, a caridade, a humildade, a compaixão, o amor ao próximo, o perdão, são as grandes virtudes da alma humana. E são elas que se refletem na qualidade de vida. E esses resultados foram aparecendo ao longo do tempo. Foram aparecendo, foram documentados, catalogados estatisticamente, e chegou-se à conclusão matemática e científica que faz diferença. Então, hoje, eu digo, a maior parte dos médicos aceita isso, e não aproveitar isto em benefício do paciente seria falta de conhecimento. Né? Se eu sei que isso é importante, eu tenho que ajudar o paciente a valorizar isso. Mais do que isso, tornar o paciente cúmplice do médico na recuperação da sua saúde. Esse é o sentido da coisa. Sem dúvida alguma, foi sendo comprovado isso aí. Eu até ia lhe perguntar aqui, ó, que como especificamente, né, que a espiritualidade pode estar relacionada aí com a nossa saúde. Mas é como o senhor falou, é algo que foi comprovado, está comprovado. Está comprovado, isso já é ciência, né, e é estudado na academia já. É, não é uma questão só de ser da igreja, do sacerdote, do padre. É uma questão da própria ciência. E, inclusive, isso, como o senhor falou, foi colocado como uma disciplina, enfim, dentro do próprio, atualmente dentro da academia hoje, de medicina. Aqui em Santa Maria, uns anos atrás, nós e um grupo da universidade criamos, lá dentro da universidade, um curso de saúde e espiritualidade. Na UFSM. Na UFSM. Né, com o apoio de professores da universidade, pessoas abnegadas de lá, e nós participando. Então, foram um curso de várias aulas, várias horas, e para levar para dentro da universidade essa ideia, que ainda tem que crescer muito mais. Eu acredito que um dia essa disciplina fará parte do currículo dos cursos de medicina aqui em Santa Maria, em todas as faculdades do Brasil. Não temos mais como escapar disso. Uhum. Porque isso faz parte do conhecimento e dos instrumentos que nós, como médicos, podemos utilizar para ajudar o paciente a recuperar a saúde e prevenir a doença, que é mais interessante ainda. Doutor, e na sua opinião, hoje em dia não existe mais essa resistência, ela foi eliminada por completo e realmente todos aceitam, a área médica hoje aceita? Eu acredito que sim. Pode ser que existe algum aí que não acredite muito, que não aceita, mas acho que a maior parte dos colegas médicos, principalmente da nova geração, né, aceitam isso tranquilamente. Pode ser até que eles não coloquem isso no seu dia a dia, na conversa com o paciente, no encaminhamento ao paciente, mas eles já não negam e já não criticam o paciente. Que diz, então, eu vou fazer uma novena, doutor, eu vou rezar junto com meus amigos para ajudar a recuperar a saúde. E ele, não, pode continuar, vai rezando, porque isso vai te ajudar. Né? Antigamente até dizia, nós não adianta nada. Mas não hoje, resolve. Não resolve, mas hoje sabe que isso ajuda, faz parte de um tratamento complementar, integrativo. Então, atualmente, pacientes que cultivam a sua espiritualidade, eles apresentam realmente melhores resultados, melhores prognósticos, doutor. Isso, comprovado estatisticamente.
o prognóstico deles é melhor, né? Que, pois é algo assim, ó, que realmente, como o senhor falou, há um tempo não se imaginava, né? Mas que com o passar do tempo realmente foi sendo aceito de forma, né, muito positiva, né, doutor? Uma coisa interessante também, que as pessoas costumam às vezes questionar, às vezes, né, se comentar, é o que o senhor falou agora há pouco. Por exemplo, a pessoa está em tratamento, né? Mas não pode abandonar o tratamento médico em detrimento da parte espírita, de um tratamento espírita, né? É necessário caminhar junto. Exatamente, né, doutor? Claro, nós não podemos separar, né? E a medicina é também uma criação divina, entende? Então a medicina que nós conhecemos, ensinados na academia, é importantíssima. Mas esse lado também é importante. Então, os dois se complementam. Nós não podemos... Não, não precisa mais tomar remédio, vai só tomar pasta. Não tomar existe essa orientação. Não, essa orientação não existe, até nem acho que seja correta, né? Até porque o trabalho do médico é muito importante, né? E até já que falamos sobre isso, né, em 2 minutos eu te explico. A maior parte das nossas doenças vem, como dizia o Eduardo Bach, do sistema floral, a partir dos defeitos que nós temos na alma. E de lá ele se reflete sobre o nosso corpo, desequilibrando energeticamente determinados setores do nosso corpo que se tornam vulneráveis à ação de outros agentes, bactérias, vírus, protozoários, células tumorais, e a pessoa adoece. Mas a base estava nos defeitos da alma. Defeitos que a maioria de nós temos. Eu tenho, certamente tu tem. Eu cito alguns: medos, saudade, preocupação, ciúmes, inveja, e vai. Mágoas, rancores, ódios, são os grandes defeitos da alma humana. E é a partir deles que estão na nossa alma é que se desequilibra o nosso corpo físico e ele se torna vulnerável e começa a adoecer em determinados setores. Ora, então, o problema está na alma, então o que adianta o médico? O médico é fundamental. O médico é, como dizia o Ramatiz, é o alfaiate do corpo. O corpo vai se espedaçando, mas nós vamos costurando, vamos colocando o cara de pé. Doutor, nós vamos fazer uma rápida pausa, um rápido intervalo, né? Mas eu quero que o senhor siga falando sobre esse assunto aí que o senhor falava agora há pouco. Nós vamos, estamos aqui com o doutor Adair Marques, falando sobre a relação entre saúde e espiritualidade. Vamos a um rápido intervalo aqui no Saúde e Qualidade de Vida. Nós já voltamos. Escolha um novo jeito de cuidar do seu dinheiro. Escolha um cartão que é aceito no mundo inteiro. Escolha taxas mais justas de quem não vive às custas de ninguém para prosperar. Fure a bolha, você tem escolha. Escolha cooperar. Escolha investir, escolha emprestar de verdade. Escolha o que fazer com o dinheiro que sobra na sua entidade. Escolha cooperar com a sua comunidade. Empatia faz a nossa identidade. Escolha o fruto das suas escolhas. Você tem escolha. Escolha cooperar. Olha, o futuro se desenhando. Já imaginou todo mundo cooperando? Escolha um futuro melhor para todos. Escolha cooperar. Escolha Unicred. Triste? Angustiado? Cheio de problemas e sem ninguém para conversar? Então diz que 188. 188 é o novo número de atendimento telefônico do CVV, Centro de Valorização da Vida. De orelhão, celular ou telefone fixo, a ligação é gratuita e funciona 24 horas todos os dias. Ligue 188 e receba apoio emocional. Hold on. Hold on? You are not alone. Hold on.
Muito bem, nós estamos de volta com Saúde e Qualidade de Vida e hoje nós estamos aqui em nossos estúdios recebendo a presença do Dr. Adair Marques, que está nos falando a respeito da relação entre saúde e espiritualidade. E no bloco anterior, o doutor falava sobre algumas, digamos assim, né, doutor, algumas doenças, entre aspas, né, que são as da alma. É, e o senhor citava o medo, a saudade, enfim, até que ponto isso pode, doutor, influenciar e realmente nos deixar doentes? Gostaria que o senhor retomasse um pouquinho ao bloco anterior. Como eu te falei no bloco anterior, esse conceito é do Edward Bach, um médico inglês que na década de 30 criou o sistema floral de Bach, que é um sistema vibracional extremamente sutil de tratamento. Pois bem, ele dizia que todas as doenças, ele não dizia algumas, né, melhor, todas, são decorrentes dos nossos defeitos da alma. Né? Medo, saudade, ciúmes, inveja, preconceitos, intolerâncias, ódios, mágoas, rancor. Pois bem, esses defeitos que a maioria de nós temos, alguns, eles desequilibram energeticamente nossos campos de energia e isto fragiliza determinados órgãos, os sistemas, que se tornam vulneráveis à ação de agentes de agressão, que podem ser bactérias, vírus, fungos, protozoários, células tumorais e aí vai. Né? Então, no fundo, todas as doenças têm esse componente espiritual. Até porque a mente, para nós, onde estão as nossas ideias, os nossos sentimentos, não estão no cérebro humano, estão na mente do espírito, nosso espírito imortal. E eles, sentimentos, se refletem sobre o cérebro. E aí o cérebro reage, liberando seus neurotransmissores, que faz com que o corpo todo, então, reaja. Então, o cérebro não é a sede do nosso pensamento, nem dos nossos sentimentos, das nossas emoções. O cérebro é, eu leio, a oficina aonde a alma trabalha, entende? Ela precisa desse instrumento, então trabalha através do cérebro, mas no fundo a base está lá em cima. De tal forma que aquilo que nós somos, nossos comportamentos, atitudes, sobrevive à morte do nosso corpo. E quando nós, espírito, nos libertamos e voltamos para o mundo espiritual, nós arrastamos as nossas ideias, nossos comportamentos, nossos sentimentos, sobrevivem porque eles estão na nossa alma, não estão no cérebro, não desaparece, continua existindo. De tal forma que nós vamos continuar sendo do outro lado aquilo que éramos aqui. Né? Nós vamos virar santos no momento em que nós desencarnamos. Né? Se carrega isso, doutor? Carregamos todos os nossos sentimentos, as nossas emoções para o outro lado. É assim que a coisa funciona. Entende? Nós somos, dentro da visão espírita, nós somos um espírito absolutamente imaterial, ocupando temporariamente este corpo material como um instrumento de manifestação neste mundo físico. E quando este corpo morrer, nós nos libertamos e voltamos para o mundo espiritual de onde já tínhamos vindo. Mas nós voltamos, né, muito mais experientes, aprendemos muita coisa, vivenciamos novas experiências, adquirimos mais virtudes, né, e nos despojamos de alguns defeitos. Então, quando a gente nasce, já tem na alma muitos defeitos que já vêm na nossa alma. E nós temos o compromisso, viu, Ney, ao longo dessa existência, de identificar esses defeitos e, mais difícil, corrigi-los. E se eu conseguir, ao longo da minha vida, 50, 60, 70, 90 anos, corrigir alguns defeitos e adquirir algumas virtudes, eu saí no lucro. Eu não desperdicei a oportunidade que recebi de estar encarnado neste mundo, né, durante um certo tempo. Aproveitei para melhorar. Porque no fundo, no fundo, o que vai contar no fim da história não é as coisas que nós temos, o carro, a casa, as roupas, o dinheiro. Os bens materiais. São essas virtudes que nós temos o compromisso de desenvolver. E é por conta
resumindo, desses defeitos que nós temos já na nossa alma, é que nós ainda adoecemos. E que neste mundo ainda precisamos profissionais como eu e outros colegas que trabalham em cima, ajudando pessoas doentes. No momento que nós não tivermos mais nenhum defeito na alma para ser drenado para o corpo na forma de doença, nós não vamos mais adoecer da forma como adoecemos hoje. Doutor, e tudo isso que o senhor enumerou, o medo, a saudade, enfim, todas são podemos chamar de, como o senhor está falando, por vezes, de defeitos ou eles são realmente doenças? Não dá para considerar como sendo uma doença, né? O Bach considerava isso como um defeito, uma falha, um erro das nossas atitudes. Mas é uma doença, um defeito da alma. É um defeito da alma e que não é tão acessível à medicação, né? Então a pessoa tem que tomar consciência dele e desenvolver a virtude oposta positiva. Por exemplo... Pois era o que eu ia lhe perguntar, e como, onde está a cura? Disso aí. A cura está na mudança. E aí entra os florais. Os florais hoje são considerados assim, os medicamentos da alma, porque ele catalisa esta virada, catalisa essa mudança. Então é um paciente que é cronicamente medroso, ele tem medo disso, ele tem conta. Eu tenho medo de cobra, eu tenho medo de escuro, eu tenho medo de ladrão, eu tenho medo de assalto. Quer dizer, ele tem esse medo dentro dele e esse medo fragiliza ele. Então existe um floral que ajuda o paciente a trabalhar esse medo, e o psicólogo ajudaria junto também, a transformar esse medo em coragem, que é uma virtude. Aí o outro lá é cheio aí, de... Aí nesse caso já conseguiu reverter, já inverteu completamente. Já inverteu, né? O outro lá tem preocupações, e quem não tem preocupação no Sim. mundo de hoje, né? Ser preocupado por não sei se vai acontecer, por antecedência, sofre demais. Mas ele tem que substituir essa preocupação absolutamente desnecessária pela fé e entender que neste mundo nada... Absolutamente nada ocorre por acaso. E as dificuldades que a gente passa, o que tem que passar, faz parte de um processo maior de aprendizado. Então nós temos que sair de cima da dificuldade crescidos. E que os obstáculos que nós encontrarmos têm que ser estímulo para que a gente supere eles e saia crescido. Então, o contrário da preocupação é a fé, o entendimento. Né? Que nós temos força para superar isso aí. E assim nós vamos superando todos os nossos erros. As mágoas, os rancores, os ódios seriam superados pelo perdão, pela compaixão, pelo amor, né? Que seriam as grandes virtudes. E geralmente a gente adoece, a maior parte das doenças graves são por conta de falhas no cumprimento da lei do amor. E tu conhece essa lei? Foi dita por Cristo. Amar a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a ti mesmo. Esta seria a única lei que precisaríamos ter no mundo. Não fazer ao outro o que tu não gostaria que te fizessem. Deu, não precisa ter uma constituição desse tamanho, não precisa ter um punhado de leis, se todo mundo cumprisse a lei maior, que é esta, não prejudicar o outro, né? Porque eu devo respeitá-lo, eu devo, né? Devo amá-lo. E geralmente a gente descumpre esta lei, e a maior parte dos nossos adoecer é por descumprimento dessa lei do amor. E é por isso que a gente entende que a maior parte das doenças graves, mortais que nós temos hoje, e isso vai lá estatisticamente, quais são as causas mais frequentes de morte no mundo atual? São doenças de órgãos relacionados ao quarto chakra, aquele que eu falei de início, o chakra do coração. Coração, grandes vasos, pulmão, timo, mamas, tal. Então a maior parte de nós, encurtando a história, nasce com falhas energéticas no quarto chakra, porque lá atrás, quando eu digo lá atrás, foi em vidas passadas, nós descumprimos a lei do amor. Então, este campo do quarto chakra está prejudicado e todos os órgãos desse quarto chakra ficam fragilizados.
Aí você vai ter infarto, vai ter angina, vai ter hipertensão, vai ter acidente vascular cerebral, vai ter doenças autoimunes, vai ter um câncer, porque está tudo ligado a esse quarto chakra. Por isso não me surpreende e fico feliz que os cardiologistas são os primeiros a se interessar por isso, né? Porque é aqui que está o grande centro do amor, o quarto chakra. Mas, doutor, e aí... Todas as pessoas que tiveram vou lhe questionar. Pode. Mas e aí todas as pessoas que tiveram uma enfermidade, um problema cardíaco, um câncer, enfim, necessariamente foram pessoas que lá atrás descumpriram essa lei maior, essa lei do amor? Se não descumpriram essa, fizeram outras coisas erradas, entende? Mas essa é a maior de todas. Então, veja bem, ó. Como eu te disse, ninguém adoece por acaso, nada por acaso. Então, se a doença é um efeito ou é uma consequência, a causa tem que estar em algum lugar. E se algum lugar pode ter sido ao longo da tua própria história, da vida que tu teve nesta encarnação. Ou então, se não está nessa, a falha que tu cometeu está numa outra vida passada. De qualquer jeito, tudo é consequência desses erros que a gente comete. Então, vou dar um exemplo assim, ó. Nem todas as doenças são de origem kármica. Tem doenças cuja causa foi erros que eu cometi nessa atual existência. Então, tu passa, Julie, uma vida de adolescente, de promiscuidade, cigarro, droga, álcool, tal e tudo, escambau. Quando chega na nossa idade, tudo estrupiado, arrebentado, cirrose no fígado e tal. Mas que barbaridade, por que eu estou adoecendo? Sim, mas eu cavei tudo isso, né? Eu aprontei, eu cometi... Há alguns anos, nesta vida. Nesta vida, cometi erros e agora eu estou realmente resgatando os erros que cometi. Então, muitas doenças e sofrimentos são por conta de coisas que nós aprontamos nesta própria existência. Então, não precisa ir lá para trás, lógico. E não tem, dessa forma, não tem como ser diferente, né? Porque, como o senhor falou... Se aconteceu tudo isso, agora, atualmente, não tem como ser diferente. É adoecer. É a lei da causa e o efeito. É assim, doutor. Ação e reação. Né? Isso é uma coisa quase matemática. Então, o paciente tem que ser esclarecido nisso também. Ele tem que tomar consciência de que ele errou e que, por isso, hoje ele está doente. E ele vai fazer o possível para, principalmente, mudar as suas atitudes. Pode ser até que não se salve, acabe morrendo da doença. Mas ao longo de tudo isso ele aprendeu. E isso que a gente aprende nessa existência persiste na nossa alma eternamente. De tal forma que daqui a uns anos, quando ele reencarnar nesse planeta ou no outro, ele já traz esse ensinamento. Ó, isso não pode, isso pode assim... Já está escrito lá dentro e ele vai agir de conformidade com esse entendimento que ele já adquiriu lá numa vida passada. É assim que a coisa funciona. Bom, e é sobre esse aprendizado, sobre esse avanço aí, né, essa evolução que o doutor Adair vai seguir falando no próximo bloco. Nós vamos agora no intervalo, mais um aqui no Saúde e Qualidade de Vida. O tema, o assunto é importante, é interessante. Fique aí, nós já voltamos. Seu dinheiro. Escolha um cartão que é aceito no mundo inteiro. Escolha taxas mais justas de quem não vive às custas de ninguém para prosperar. Fure a bolha, você tem escolha. Escolha cooperar. Escolha investir, escolha emprestar de verdade. Escolha o que fazer com o dinheiro que sobra na sua entidade. Escolha cooperar com a sua comunidade. Empatia faz a nossa identidade. Colha o fruto das suas escolhas. Você tem escolha. Escolha cooperar. Olha, o futuro se desenhando. Já imaginou todo mundo cooperando? Escolha um futuro melhor para todos. Escolha cooperar. Escolha Unicred. Triste? Angustiado? Cheio de problemas e sem ninguém para conversar. Então diz que 188. 188
é o novo número de atendimento telefônico do CVV, Centro de Valorização da Vida. De orelhão, celular ou telefone fixo, a ligação é gratuita e funciona 24 horas todos os dias. Ligue 188 e receba apoio emocional. Hold on. Hold on? You are not alone. O Saúde e Qualidade de Vida está de volta e nós seguimos, vamos continuar aqui conversando com o nosso convidado de hoje, Dr. Adair Marx, médico homeopata e também acupunturista. E o assunto realmente é importante, o tema é instigante, é sem dúvida bastante relevante, né, doutor? O senhor falava ainda no bloco anterior a respeito do aprendizado, né? É o que a gente pode chamar, doutor, de evoluir, é essa evolução que se faz necessária, esse aprendizado que a gente tem aqui nesse plano e que leva para o mundo espiritual e o senhor falava depois do retorno também e deste aprendizado, o que, que dá para resumir? Então, eu vou resumir assim, ó. Nós, dentro do nosso entendimento, na nossa religião, fomos criados como espíritos simples e ignorantes. Ignorantes porque ignorávamos e ainda ignoramos muitas coisas, mas destinados à perfeição absoluta, tá? Então, fomos criados como espíritos simples, destinados fatalmente à perfeição absoluta, imersos no bem, no belo, no verdadeiro. Então, Deus nos deu essa direção, nos deu as forças que nos arrastam para lá, que são as atitudes corretas, né? Quer dizer, a compaixão, a caridade, o respeito, o perdão, o amor ao próximo, são as forças que nos arrastam facilmente em direção à perfeição. Mas ele nos deu também uma outra força, uma outra coisa extremamente poderosa, mas extremamente perigosa, que é o livre-arbítrio. E tu sabe que por conta do livre-arbítrio nós podemos fazer qualquer coisa, mas temos que pagar pelo que fizermos. Respondermos por aquilo. Responder. Se eu plantei, eu posso plantar o que quiser, mas eu vou ter que colher o que eu plantei. Então, se no uso do meu livre-arbítrio eu tomar atitudes que são opostas a essas forças que me arrastam facilmente em direção à perfeição, eu gero um desequilíbrio. Então, em vez de ter coragem, perdão, tolerância, eu tenho intolerância, preconceito, rancores, mágoas, ódios, medos. Isso gera um atrito, um desequilíbrio de ordem energética. E isso é que vai desencadear, né, como eu te falei, a possibilidade da gente adoecer como uma forma de aprendizado. Então, a gente sempre diz, este mundo que nós estamos vivendo, um mundo de segundo nível de provas e expiações, é um grande hospital-escola. Porque aqui a gente ainda adoece por conta da necessidade de lapidar a nossa alma. E estamos aqui para aprender. Cada vez que a gente vem para essa escola e passa uma temporada aqui, nós aprendemos alguma coisa. Dificilmente a gente passa tantos anos aqui sem aprender nada de bom. Então, cada vez que a gente vem, a gente sai um pouquinho melhor. Não sai perfeito. Na próxima eu saio um pouquinho melhor. E assim nós vamos melhorando a cada passagem por aqui. Por isso que eu acho que acreditar numa única existência e depois vai para o céu ou para o inferno não é uma coisa muito lógica. Porque é muito difícil que durante uma única existência a gente consiga chegar na perfeição absoluta que não exija mais aprendizado, nem mais evolução, nem mais aperfeiçoamento. Por isso que essas religiões que acreditam na reencarnação, acho que são mais corretas, porque a gente vem várias vezes. Isso explicaria também porque
que crianças, por exemplo, nascem profundamente enfermas, doenças graves, né, doenças de nascimento, sofrem, penam ela e os pais, e depois aquela criança morre na mais absoluta miséria, com dificuldade. Então, quem olha isso aqui de fora, não tem esse entendimento, imagina assim, mas Deus está sendo injusto. Não é? Mas que Deus é esse que, sendo justo, permitiu que essa criança inocente nascesse na pobreza, na miséria e na doença, e no mesmo dia permitiu que aquela outra criança nascesse num berço iluminado, com comida, com recursos e tal, e aquela vai progredir e essa aqui vai sofrer até morrer na miséria. Mas que Deus é esse? Não é uma injustiça, parece? E como explicar isso, doutor? A explicação está muito clara. Aquela criança com 2 meses, 3 meses, 6 meses, 1 ano, partiu. Sim, mas acontece que aquela criança não era um espírito jovem, é um espírito velho como o nosso, já de milhares de anos de evolução, e que precisava, no processo de aperfeiçoamento, passar por uma situação daquela natureza, com aquele tipo de doença, inclusive os pais, os tios, os irmãos passarem também por aquele constrangimento, porque no fundo toda essa turma aqui, mais aquilo ali, foram cúmplices em situações erradas que eles aprontaram lá atrás, e que agora tem que passar por essa situação como uma forma de expurgar os erros cometidos. Então aquela não tem justiça, aquela criança que nasceu doente, aquela família que foi fortemente comprometida, né, precisava passar por aquilo como uma forma de lapidar a sua alma dos erros. Então essas pessoas, esses familiares, também tem a ver com... Tem. Tu não nasce numa família por acaso. Tu não nasceu no Brasil por acaso. Nós precisávamos estar aqui neste momento, neste Brasil, cada um na sua família, né? Cada um com seus companheiros, né? Porque isso faz parte de um processo, nós temos que evoluir juntos. E geralmente a gente nasce e renasce dentro do mesmo grupo, trocando papéis, né? Para evoluirmos mais ou menos juntos. Geralmente estamos comprometidos uns com os outros, né? Botando na cabeça sempre, nunca por acaso, o acaso não existe, né? Então você, mas nasceu nessa casa de maluco, sim, precisava nascer nessa família de maluco, né? Porque ele faz parte do mesmo grupo. Doutor, e todas as pessoas conseguem, alcançam essa evolução ou alcançam em níveis diferentes? Todos um dia vão chegar lá na perfeição. Uns até podem chegar mais cedo, outros podem chegar mais tarde, mas não tem como fugir dessa fatalidade. Uns podem levar assim milhares de anos para chegar lá, outros podem até chegar mais rápido. Tudo vai depender das suas atitudes ao longo da sua existência. É assim que a coisa funciona. Não tem como travar isso, vai evoluindo. Tu pode até dizer, mas então vai levar muito tempo. Sim, vai levar muito tempo. Claro que vai levar muito tempo. Aí tu vê esse mundo todo, pessoas más, um mata o outro, rouba e tal. Bah, mas que mundo de bandido, né? E como é que vai dizer que esse mundo vai melhorar? Senão, já foi muito pior. Muito pior. Então, se hoje tu pega um homicida, um bandido, diz, bah, mas será que... O que esse cara era na outra? Na outra ele era pior ainda. Agora está um pouquinho melhor. E na próxima está um pouquinho melhor, até que lá adiante, daqui a uns milhares de anos, ele está bem melhor. Então ele vai evoluindo e vai melhorando. E é assim que a coisa funciona. Enquanto tiver erros, imperfeições e defeitos, nós ainda vamos ter as doenças como uma forma de expurgo da alma. O corpo é uma espécie de mata-borrão das manchas que nós temos na alma. Vai caindo tudo no corpo. E o corpo acaba se arrebentando, mas a alma sai um pouquinho mais pura, mais limpa, mais evoluída. Doutor, e existe, as pessoas, né, costumam falar muito, poxa, mas aquela pessoa foi ruim a vida inteira, fez o mal, praticou o mal, ela, quando partir, ela vai sofrer, ela vai para um outro local diferente, ela vai do que aquelas que... praticaram bem, que de certa forma já eram evoluídas, mais espiritualizadas. Existe realmente essa diferenciação? Existe sim essa diferença. Então, as pessoas que foram ruins, tiveram atitudes erradas, vamos dizer assim, né, em relação ao que é o correto, né, quando desencarnam, ficam em situações ruins, desagradáveis do outro lado,
aquilo que nós chamamos talvez de umbral, né? Seria como um purgatório da Igreja Católica, porque o inferno não existe, ele não vai ficar para sempre no inferno, fica nessa situação muito desagradável, e de lá um dia ele é resgatado e nasce de novo em situações difíceis para ir resgatando os erros cometidos. Ninguém vai ficar eternamente naquele umbral, né? E também ninguém, quando morre, fica sentado na nuvem tocando harpa. Lá é um ambiente de trabalho também. E as pessoas que partiram, seja pelo motivo que for, né, normalmente por uma doença, algo assim, elas também no plano espiritual, na outra dimensão, no outro plano, elas também ficam em uma recuperação, digamos assim, em um período para se renovar, sim, e se restabelecer. Como é que funciona isso? Ficam muitas vezes em hospitais no mundo espiritual, onde eles se recuperam e tomam consciência de que desencarnaram, que agora estão no outro mundo, na outra dimensão e tal. Isso vai depender muito do entendimento e da espiritualização da pessoa. Então, as pessoas de fé, religiosas, espiritualizadas, conseguem esse entendimento mais rápido. Aqueles que são muito materialistas, que não têm entendimento de nada, não têm fé, não têm religião, não têm nada, eles têm mais dificuldade. Mas ficam num ambiente lá, sendo acompanhados, até que se desperta para aquela realidade. E se preparam com o tempo para voltar de novo aqui, para continuar a jornada evolutiva. E todos retornam, doutor? Geralmente retornamos, né? E tem uma fila de espera, né? Tem muito mais desencarnados do outro lado do que encarnados aqui. Temos aqui uns 8 bilhões aqui, mais ou menos. Lá deve ter mais uns 15, 20, esperando na fila. E existe uma consciência por parte da pessoa quando ela novamente, quando ela volta, não, daquilo que ela foi, de onde viveu, com quem conviveu, ou isso realmente é apagado, é deletado? Geralmente é apagado para evitar que tu viva hoje, né, amarrado a uma situação que tu viveu no passado. Isso poderia atrapalhar o teu processo evolutivo. Então, se tu hoje está vivendo aqui ao lado do teu irmão, que era teu arqui-inimigo na vida passada, tu não vai conseguir amá-lo como deveria ser. Mas se tu esqueceu, tu vai desenvolver agora a capacidade de amar incondicionalmente. Então, a gente tem que esquecer para evitar que isso interfira no nosso processo evolutivo. Né? Então isso vai ser sempre um mistério, não vai se descobrir nunca, não vai se... O que foi, o que não foi na vida passada? Existe uns técnicos de tratamento, você lembra? Chama-se terapia de vidas passadas. Sim. Em que se faz hipnoticamente ou acordado uma regressão a vidas passadas e o cara consegue assim vislumbres, não total, do que foi, e a gente às vezes consegue trazer lá de trás um trauma que poderia ser a causa do atual sofrimento dele. E aí trata isso aqui no presente, tentando apagar aquilo que está impregnado profundamente na sua alma, porque foi uma situação desagradável, um tipo de morte que ele viveu lá atrás, há 200 anos atrás. É uma coisa complicada, difícil, essa terapia de vidas passadas. Então eu prefiro dizer para as pessoas e meus pacientes que não se preocupe com terapia de vidas passadas. Vamos nos preocupar agora com a terapia de vidas futuras. Então, as minhas atitudes atualmente, ao longo dessa vida, é que vão determinar o tipo de vida que eu vou ter no futuro. O que vai se fazer agora, o que vai construir agora. Aquilo que eu construir agora é que vai determinar o que eu vou receber daqui a 200 anos, a minha vida futura. Então, isso todas as religiões pregam a mesma coisa. Ter compaixão, ter a caridade, como Cristo dizia, o perdão, que é a grande virtude, isso é que vai determinar a qualidade da minha vida futura. Isso é muito mais importante do que estar fuçando na minha vida passada, né? Isso é muito mais importante, pensar no que eu tenho que fazer para melhorar lá em cima, lá adiante, lá na frente, a minha vida futura. Doutor, todas as pessoas, elas têm um momento certo, né, de partir, é isso, né? Uhum. Elas como nós falamos, elas fecham, se fecha aquele ciclo, isso, né? De diferentes formas,
Muitas vezes, até eu costumo falar isso de vez em quando, muitas vezes nós não concordemos, né, com a forma como aconteceu, mas é certo que aquele ciclo teria que se fechar naquele momento e a pessoa deixar este plano. Exatamente. É correto? É correto. Eu acho que é correto esse entendimento. Como a gente não sabe exatamente quando vai fechar o ciclo, nós, como médicos, temos o compromisso de segurar e tentar salvar aquela pessoa, né, ajudá-lo dentro da nossa medicina para salvar aquele corpo, para permitir mais tempo de vida e aprendizado, que é aquilo que você dizia, porque isso é uma escola, né? Então, o compromisso do médico é esse. Se não deu mais o que fazer, vai acabar morrendo. E todos morrerão um dia. Esse corpo não é eterno. Um dia esse corpo morre. Porque nós médicos sempre perdemos esta batalha final, né? Mas fizemos o que era do nosso compromisso. Ajudamos o paciente o quanto for possível. Quando não deu mais, né, o corpo se entrega. Mas o espírito continua na sua trajetória evolutiva. Nós falamos da morte, mas na verdade ela não existe, porque a vida continua, a vida segue, né, doutor? Entenda assim, ó, a vida, você, é um atributo da alma. Então nós estamos sempre vivos. Às vezes aqui como nós encarnados, ocupando este corpo, e na maior parte do tempo no mundo espiritual, na dimensão espiritual, sem o corpo. Vivos sempre. Porque a vida é um atributo da alma e é uma criação divina, portanto, indestrutível. Sem dúvida. Doutor, nós já estamos nos encaminhando para o final, temos, né, pouco tempo, mas eu só queria rapidamente ainda que o senhor comentasse, né, além da prática de uma religião, né, quais outros hábitos, né, que poderiam ser incorporados aí ao nosso cotidiano, no sentido de nós podermos trabalhar melhor, né, essa questão da espiritualidade. E já junto com isso aí, que eu quero que o senhor fale de forma resumida, eu também já quero pedir que o senhor deixe, né, uma mensagem aí para os nossos telespectadores, encerrando a sua participação no Saúde e Qualidade de Vida de hoje, então, doutor. Como eu sou uma pessoa de fé e religiosa, eu acho que a fé, a oração, né, a religiosidade da pessoa é um instrumento importante na manutenção da saúde, na prevenção das doenças. E todas as pessoas deveriam ter fé e deveriam ter essa religiosidade. A religião que ele professa não importa. O que importa são as suas atitudes. Desenvolver ao máximo as grandes virtudes, principalmente o perdão, a tolerância, a compaixão, a prática do bem. A prática do bem, o amor ao próximo, né? Por isso, ao encerrar esse nosso programa, essa nossa entrevista, eu peço e suplico que as luzes da suprema inteligência do universo se derramem sobre todos os brasileiros, de tal forma que a gente possa entrar iluminados no ano novo, que seja um ano de grande sucesso, de saúde e de paz. E suplico também que o Divino Mestre Jesus, o grande médico dos médicos, permita que nossos mentores amados nos conduzam sempre pelo caminho da honestidade e do amor. Porque do amor nasce a caridade, a justiça e a paz. Médico homeopata e acupunturista, Dr. Adair Marques, nosso muito obrigado pela sua presença aqui no Saúde e Qualidade de Vida. Lhe desejamos também, da mesma forma, um excelente ano, né, de 2022, com muita paz, aí, com muita saúde, e que seja um ano de notícias, né, de coisas boas e acontecimentos bons, bem diferente do que nós temos visto aí, temos vivido nos últimos tempos, né? Doutor, muito obrigado pelo senhor ter vindo. Obrigado. Obrigado pela sua presença aí. Realmente teríamos assunto para mais um programa inteiro, porque realmente é muito interessante. Obrigado por ter vindo, doutor. Muito obrigado. Ok. Doutora Adair Marques, falando sobre a relação entre saúde e espiritualidade, foi o nosso assunto, nosso tema de hoje do Saúde e Qualidade de Vida. A todos vocês, nosso muito obrigado por terem estado conosco, obrigado pela sua audiência, um feliz 2022 e até o próximo programa. Saúde e qualidade de vida. Oferecimento Unicred. Prosperidade sem perdedores. Mediá Nutricionista. Especialista em atendimentos nutricionais para gestantes, doenças hepáticas e protocolos detox. Quatrum Soluções Empresariais. Na hora de escolher a melhor internet, escolha a Amigo. Visite o site
sejaamigo.com.br e saiba mais.